Olá, bom dia. Eu gostaria de cumprimentar todos com a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Deus abençoe a todos mais uma vez. Nós nesta comunhão com o Senhor, uma hora da madrugada. Nesta hora em que nós resolvemos nos encontrar, eu, você e a pastora, para exaltar o nome do Senhor neste nosso encontro, uma hora até uma e meia, glorificando, orando, exaltando o nome de Deus, para que o nome dele seja honrado e que para que ele agracie de nós e mude a nossa história. Amém? Amém. Amém. Curve a sua cabeça, vamos estar orando ao Senhor para a honra e louvor da glória do Pai. Deus, tu és bendito, Deus, tu és santo, Deus, nós te louvamos e te exaltamos na beleza da tua santidade. Senhor, a ti honra, a ti glória, graças e louvores te damos. Deus, toma em tuas mãos a vida de cada um dos teus filhos e das tuas filhas. Abençoa para a honra e louvor da tua glória. Derrama a tua graça, a tua glória e o teu poder, ó Pai. Toma, Senhor Deus, essa programação em tuas mãos. Cubra-nos com o teu sangue, meu Senhor. Derrama a tua graça e o teu poder. E abençoa cada um daqueles que estão assistindo nesta hora, que se agrupam juntamente conosco numa só fé. Ligamos o nosso pensamento com o mais alto dos céus, diante do teu trono da tua glória. Adentramos no teu tabernáculo de beleza e somos assistidos através da nossa fé pelo Senhor dos Senhores, pelo Rei de toda a glória, por aquele que é digno de honra, digno de ser exaltado. Deus, nos conduza, Senhor Deus, em nome de Jesus. Abençoa esta programação e todos aqueles que estão, Senhor, juntamente conosco, em nome do Senhor Jesus. Amém, meu irmão. Amém, minha irmã. Você que está entrando aí para a honra e louvor da glória do Pai. Abra a sua Bíblia no Salmo de número 113. Amém? Eu peguei já no início, já li e vi uma palavra que traz um esclarecimento de algo que foi dito por um líder da igreja cristã. Está assim, ó: louvai ao Senhor, louvai os servos do Senhor, louvai o nome do Senhor, seja bendito o nome do Senhor, desde agora e para sempre. Desde o nascimento do sol até ao ocaso, seja louvado o nome do Senhor. Exaltado está o Senhor acima de todas as nações e a sua glória sobre os céus. Quem é como o Senhor, nosso Deus, que habita nas alturas, que se curva para ver o que está no céu dos céus e na terra, que do pó levanta o pequeno e do monturo levanta o necessitado, para fazer assentar com os príncipes, sim, com os príncipes do seu povo, que faz com que a mulher estéril habite em família e seja alegre mãe de filhos. Louvai ao Senhor. Louvado seja o nome do Deus eterno. Amém? Irmãos, eu vejo a demonstração do Senhor neste salmo, a demonstração de sua preocupação com o pobre e com o necessitado. Que o Senhor vinha derramar a unção de sabedoria sobre nossas vidas. Que o Senhor venha abrir o nosso entendimento para que nós possamos ajudar, auxiliar aqueles que têm vindo, chegado até nós, para ajudar essas pessoas, abençoá-las com graça e com glória. E eu quero dizer que não basta só dar o peixe, mas temos que dar também a vara de pescar, ensinar o caminho onde é a fonte inesgotável do auxílio aos que precisam. Essa fonte inesgotável do auxílio a quem precisa chama-se Jesus Cristo de Nazaré. Fonte que não seca, fonte a jorrar para a vida eterna. Eu, quando vi o Senhor se levantando dos céus neste salmo e inclinando os seus ouvidos aos céus dos céus, e inclinando e olhando para a terra, buscando um povo para que possa abençoar,
a sua preocupação, a sua misericórdia que cerca a vida de muitos irmãos. Necessário é que nós tenhamos também atento com o Senhor, aqueles que passam por nossas vidas e precisam, irmãos, de uma mão estendida, em nome de Jesus Cristo, de uma boca profética, de uma boca que abençoa, em nome de Jesus. Abra sua boca e comece a abençoar e não amaldiçoar. Abra sua boca e comece a dizer para os seus irmãos que tu tem um Deus e serve um Deus que é poderoso em obras, que abençoa, que guarda, que protege, que faz milagres acontecer. Por último, já no final, para fazer assentar com os príncipes, sim, com os príncipes do seu povo. Deus escolheu um povo, mas tem gente com cargos mais elevados. E este povo que ele escolhe pela segunda vez, ou uma nova geração que ele elege, ele eleva até os patamares dos príncipes que chegaram primeiro. Eu vejo no Evangelho homens muito elevados para honra e louvor da glória do Senhor. Eu exalto esses homens, que foram homens que fazem história, fizeram e fazem história. São príncipes de Deus, mais elevado que príncipes que são dessa geração. Então Deus está falando que colocaria aqueles pequenos príncipes também junto com os grandes. Eu quero exaltar o nome do Senhor nesta hora. Depois, por último, uma das questões que eu tenho visto o povo se engalfinhando ou debatendo, quando um líder da nossa igreja cristã brasileira diz que filho não vem de Deus. E aqui está escrito que faz com que só Deus faz com que a mulher estéril seja alegre mãe de filho. Só Deus coloca filho no ventre quando a mulher não pode, que não basta só coabitar, não é verdade? Não basta ela só coabitar com seu esposo. A aprovação de Deus, o toque do sobrenatural do Senhor no ventre da mulher faz com que a mulher estéril habite em família e seja alegre mãe de filhos. Quer dizer, porque Deus deu, Deus fez, Deus tocou na madre, Deus abriu a madre, Deus abençoou o ventre, Deus fez o milagre da fertilização acontecer, fez com que, aleluia, a criança fosse gerada, aparecesse no ventre da sua mãe. Então não é só coabitar, o toque do Senhor para aqueles que vivem em Deus, os que creem, que têm a fé sobrenatural do Senhor. Eu creio que tem pessoas convertidas, mas ainda tem uma fé limitada. Mas o nosso Deus é ilimitado em sua fé, no seu poder e quando derrama sobre os filhos dos homens na terra. Aí, por último, é o início do Salmo de número 113. Louvai ao Senhor, que é adorar o Senhor. Louvar o Senhor pelos seus feitos. Louvar o Senhor pelas suas promessas. Louvar o Senhor por tudo que Ele tem feito em nossas vidas, louvar o Senhor porque Ele tem nos abençoado, louvar o Senhor que Ele tem sido conosco, louvar o Senhor porque Deus é um Deus bom, um Deus de misericórdia, louvar o Senhor porque Deus é um Deus de graça, louvar o Senhor porque Deus é um Deus de misericórdia, de unção, de glória e de poder. Louvai ao Senhor na beleza da sua santidade, porque Ele é belo, santo. Louvai ao Senhor porque Ele é o único digno de ser louvado. Louve a Deus porque tu tem um fôlego de vida, que hoje está se encerrando uma, se inicia mais um dia, encerrou um, que Deus te deu vitória e vai, abre-se outro hoje, uma terça-feira de vitória, já com essa programação, você aí curtindo o homem de Deus falando do Senhor nosso Deus, exaltando aquele que é digno, juntamente com os irmãos, em nome de Jesus. Nós, como os pastores, queremos honrar o Senhor Deus. É isso que nós nos agrupamos também nesta madrugada, orando, exaltando o nome do Senhor. Bendizei o nome de Deus, louvai o nome do Senhor e manifestai os seus feitos entre os povos.
manifestais os feitos de Deus entre os povos. Grandes coisas tem feito o Senhor. E por isso nós estamos alegres em Deus, em nome de Jesus. Amém? Por isso que nós estamos alegres em Deus, em nome de Jesus. Exalte, mesmo que tu não tenha força, mesmo que tu tenha com a mão vazia, você tem motivos para exaltar o nome do Senhor. Benigno és tu, ó Deus grande, Deus excelso, aquele que é dono dos céus, da terra e embaixo da terra. Tu és Senhor sobre nós, toma nossa vida em tuas mãos, abençoa o teu povo. Tu tem cuidado do necessitado, levantado o necessitado e levantado o pobre do monturo. Assim diz a tua palavra. Talvez um monturo de chagas, de depressão, de sofrimentos, de necessidade. É o Senhor que tem feito isso. Ainda faz da estéreo a habitar como alegre mãe de filhos. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. É Deus que faz. Então, em nome de Jesus Cristo, exalte o nome do Senhor. Para a honra e louvor da glória de Deus. Glorificai o Senhor, porque Ele é céu. Amém? Vamos chamar ela. Vamos chamar a nossa pastora. Para a honra e louvor da glória de Deus. Pastora Janaína, nós gostaríamos de cumprimentar com a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, em nome de Jesus. Amém. A paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor Jesus para todos que estamos assistindo. Deus abençoe. Amém. Pastora, tem alguém com a gente, pastora? Irmão Marcelo, ele está dizendo, bom dia, pastores. Bom dia, meu querido. Deus abençoe. Uma madrugada abençoada em nome do Senhor Jesus Cristo. Em nome glória de Jesus, a Deus. Louvado seja. Madrugada abençoada. Nós descansamos no Senhor. A irmã Adriana Moreira, ela está dizendo graça e paz, pastor. Graça e paz, irmã Adriana. Um abraço, meu irmão Roberto, aí, em nome de Jesus. A irmã Angelita Araújo, ela está dizendo amém, glória a Deus, aleluia. Bom dia, pastor, com a paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor, irmã Angelita. Deus abençoe você e sua família, minha querida, em nome de Jesus Cristo. Deus abençoe a sua vida. Deus guarde sua família e opere abundantemente para a honra e louvor da glória do Senhor. A irmã Rita de Cássia, ela está dizendo, a paz de Deus, quero agradecer, pastor e pastora, por vossas vidas e pelas orações que está me ajudando muito a vencer as lutas, a depressão. Amém. Tu é alegre. Deus abençoe abundantemente, que a alegria do Senhor é a nossa força. Recebe a alegria do Senhor em vosso coração. Amém, irmã Rita de Cássia, Deus abençoe abundantemente. Estamos nós somos família em Cristo. Estamos juntos para a honra e louvor da glória do Pai. E ela está dizendo que estou mais animada, tenho sentido diferença na minha vida. Louvado. Que possas alcançar mais almas aflitas, a encontrar a paz. Deus abençoe. Imagina, o nosso Deus deve estar sentado no seu trono, alegre, ouvindo essas palavras da irmã, para honra e louvor da glória do Senhor, através da boca da nossa pastora. Amém. Louvado seja o nome do Senhor nosso Deus, que tem puxado pessoas, dado força às pessoas, usado a nossa vida para içar, para levantar pessoas que precisam de encorajamento, em nome de Jesus. Amém. A irmã Morgana Guedes, ela está dizendo aleluia e paz. A paz do Senhor, irmã Morgana, Deus abençoe, minha querida. Louvado seja Deus vivo, né, irmãos? Então estamos aí, irmãos, quantas pessoas sofrendo com essa enfermidade, né, irmãos? Que é a depressão, e a depressão, infelizmente, ela leva a pessoa a uma tristeza profunda. Então nós temos que nos esforçar e pedir ao Senhor, através de orações, através de levantar os irmãos do abatimento, da tristeza, do abandono, em nome de Jesus Cristo. Deus abençoe vocês, meus irmãos. Creio que o Senhor está com cada um de vós, que o Espírito Santo do Senhor terá dias de alegria se nós continuarmos e perseverarmos juntos, em nome do Senhor. Amém. A irmã Adriana Moreira, ela está dizendo amém, pastor. Ele está mandando a paz para o Senhor também. Amém, meu filho. Deus abençoe, irmão Roberto. Louvado seja o nome do Cordeiro de Deus. Então, irmãos, muitas pessoas se sentem abandonadas. Talvez nem de convívio de pessoas. Às vezes a gente somos cercados por muitos, mas amados por poucos.
Somos até no meio de um monte de pessoas. Já viu isso? Pessoas que vivem cheias de gente, mas ela está sozinha. Ela se sente sozinha. Ela se sente abandonada. Ela sente que há uma engraçado que eu falo, essa depressão joga a pessoa, que há uma tristeza profunda. São graus de tristeza, mas é preciso de encontrar o Senhor Jesus Cristo. Quando encontramos na boca de um homem, de uma mulher de Deus, existe uma palavra que o Senhor diz, acho que ela, não sei se ela está em Filipenses, que a palavra de Deus é como espada, que divide junto e medula, e alcança alma e espírito. Você vê, isso para mim é uma cirurgia espiritual. A alma, dificilmente um médico vai alcançar. E é a depressão, ataque a alma do ser humano, deixando ela entristecida, caída, abatida. Ela se sente abandonada. Ela não tem motivos para viver. E eu quero te dizer algo. Hoje o nosso motivo está em Deus. A nossa alegria está no Senhor. A alegria do Senhor é a nossa força. Então Deus faz programações para as pessoas, com palavras exatas, com palavras chaves, dizendo que você é importante. Talvez um homem não ache nada, mas você é importante para Deus. Tem algo na depressão que precisa ouvir, que a alma precisa ouvir. Está em João 3,16, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu único filho para todo aquele que nele cresce, não pereça jamais, mas tenha a vida eterna. Então, ou seja, Deus amou tanto você que ele tinha um único filho e deu o amor da sua vida. Você pode não ser importante para ninguém, mas você é importante para Deus. As pessoas podem não dar nada para você, mas o Senhor Deus deu o único filho que ele tinha por amor da sua vida. Deus abençoe, irmã Rita, e todos aqueles que precisam. Pastora nos chama no ar, em nome de Jesus. Amém. A irmã Sandra Helena Brasil Rodrigues, ela está dizendo: paz, pastor, Deus abençoe sua vida e sua família. Amém. Muito obrigada, irmã Helena. Estou eu aqui, eu com a minha esposinha, a pastora. Amém. Estamos aqui glorificando o nome do Senhor pelas vidas que são alcançadas. A alegria do Senhor alcance cada alma em nome de Jesus. Então, irmãos, nós estamos aí nesta contrapartida de alegrar, de fortalecer os irmãos na unção do poder de Deus, para a honra e louvor da glória do Pai, que a unção de Deus alcance a cada um. Deus sabe da tua dor, Deus sabe o que aconteceu, então você precisa de compreensão no seu interior, de cura no seu interior, de ministrações de cura, para despedaçar os jugos. Jugos são fardos pesados. Quando o Senhor fala: vinde a mim todos que estáis cansados, sobrecarregados, e eu vos aliviarei. E aprendei de mim, que sou manso, porque o meu jugo é suave. Então Jesus está falando dos fardos, dos cansaços, das cargas do dia a dia. Então nós precisamos de fortalecimento. Precisamos de pessoas para nos fortalecer. Em nome de Jesus, receba o fortalecimento do Senhor. Recebe a restauração, a cura da sua alma, a cura, porque não é a carne que está precisando de cura, nem o espírito, mas é a alma que precisa de ser curada. Porque a alma muitas vezes ela está dolorida, machucada, entristecida. Deus te abençoe. Amém, em nome Jesus. De Jesus. Amém? E Deus abençoe cada um. Pastora nos chama, pastora no ar. Amém. A irmã Angelita Araújo, ela está pedindo oração por sua vida sentimental e também pela vida do seu neto, Eric Souza. Amém, irmã Angelita. Nós estaremos orando pela vida do seu neto e estaremos orando pela sua vida sentimental, em nome de Jesus. Jorge de Moura Teles, ele está dizendo: boa noite, que Deus nos abençoe. Amém, irmão Jorge. Deus abençoe, para honra e louvor da glória do Senhor, que Deus eleve a sua vida juntamente com a sua esposa e seus filhos. Amém, em nome Jesus. De Jesus Cristo. Amém. Nós temos Jorge conversando com pessoas que estão entrando aí no ar juntamente com a pastora. A pastora lendo, são pessoas que têm necessitado de uma companhia, uma hora
nós temos estado aqui nessa madrugada, pessoas que precisam ser alcançadas, pessoas que estão com problemas, com vazio, pessoas que precisam de alguém para poder falar, olha, Deus é contigo, Deus te abençoe, o Senhor Jesus te ama. Amém, Jorge de Moura Teles? Você é meu cunhado, Deus te ama, Jesus te ama e ama a sua família, Jorge, em nome de Jesus. Amém. Deus ama os petropolitanos, Deus abençoe a Serra de Petrópolis, Deus abençoe a Rua Tereza, todos aqueles que moram, os moradores de Petrópolis, sejam abençoados em nome do Senhor Jesus, através do poder do Espírito Santo do Senhor, em nome de Jesus. Jesus. Amém. A pastora nos chama em nome de Jesus Cristo. A irmã Adriana Moreira, ela está pedindo para que a gente continue orando por sua família e para que Deus abra uma porta de emprego para o Roberto, em nome de Jesus. Amém, nós estaremos orando em nome do Senhor Jesus Cristo, irmã Adriana. Em nome de Jesus, nós estamos grudados aí nessa sua causa, pedindo que Deus venha te abençoar em nome do Senhor Jesus. Louvado seja o nome do Deus eterno. Jesus. Glorificado seja o nome do Senhor. Então vamos orar, irmãos. Vamos orar pelas vidas das pessoas. Pai, Tu és glorioso. Elevamos nosso pensamento ao mais alto do céu. Deus, derrama a Tua graça, a Tua glória, a Tua unção, o Teu poder, ó Pai. Ó Deus, toca nas vidas, ó Senhor amado, que precisam de renovo, de restauração, que precisam, ó Pai amado, de cura, de libertação da sua alma, ó Senhor amado. A Tua palavra tem falado sobre os laços do passarinheiro, que os laços do passarinheiro venham se quebrar nesta madrugada, ó Pai amado, e as pessoas possam se sentir libertas de dores, de aperto no peito, de falta de ar, de depressão, de perturbação, ó Pai, de insônia, ó Senhor Deus. Ó Deus, abre portas de emprego para o Roberto, ó Pai amado. Toma a vida do Roberto, da Adriana em Tuas mãos, que o Senhor venha abrir porta onde não tem porta, ó Senhor. Crie uma situação para o Roberto trabalhar, ó meu Senhor, em nome de Jesus Cristo. Ó Deus, abençoe todos que estão aí, ó Senhor amado. Toma a vida sentimental, ó Senhor Deus, da irmã Angelita, ó Senhor amado. Toma a vida dela, cubra o coração dela com o teu sangue. Abençoa a sua vida sentimental para honra e louvor da tua glória. Toma o Eric, ó Pai amado, o neto dela, ó Deus. Ó Deus, ajuda o neto dela, ó Senhor amado. Toma este jovem, acalma o coração dele. Ó Deus, toma essa juventude do Brasil. Ó Deus, em nome de Jesus Cristo, abençoa, proteja, amém, guarda, Senhor, derrama unção e renovo e restauração, amém, ó Pai. Jesus. Cura o teu povo, ó Senhor. Em nome de Jesus. Cura o teu povo, ó Deus. Amém. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Cura a dor, cura o abandono, cura a tristeza, cura a carne, cura o câncer, cura a alma, Senhor amado. Cura, Senhor, os nódulos, cura os rins, ó Pai. Cura o intestino, ó Deus. Cura o pulmão, ó Pai. Cura o coração, Senhor. Tu és o médico dos médicos. Nós te honramos, Senhor. Cura a insônia, ó Pai. A perturbação dos sonhos, os sonhos mal dormidos. Os sonhos perturbadores, ó Senhor Deus, retira da vida do teu povo e abençoa o teu povo, ó Pai, em nome de Jesus. A graça de Deus, né? A graça derramada em nós, nas nossas necessidades. A palavra de Deus fala comunicar com os santos, então é necessário que haja uma comunicação, que nós estejamos comunicando com os santos, para que os santos nos ajudem em oração. Então é necessário que nós venhamos comunicar com os santos as nossas necessidades, para até que nós possamos ver que a ajuda dos santos chegar até nós. E os santos não podem ajudar se nós não comunicarmos. Amém? Então nós estamos aqui para orar pela vida dos irmãos, das irmãs, dos achegados, amigos, seguidores, para honra e louvor da glória do Pai. Amém? Não esqueça de curtir esta programação. Não esqueça de compartilhar esta programação, porque existem outras pessoas por trás de você que precisa desta programação. Há pessoas que estão precisando dessas palavras do dia de hoje. Então, aquela palavra do dia de ontem que você compartilhou, já foi. Então, em nome de compartilhe a sua programação do dia de hoje, para honra e louvor da glória do Senhor. Que Deus derrame entendimento, sabedoria. Abra sua mente, que você venha abençoar vidas de outras pessoas. Muitas pessoas dizem, eu queria fazer tanto a obra de Deus, eu quero fazer tanto a obra do Senhor. Você quer fazer a obra do Senhor?
compartilhe a programação. Você está fazendo a obra de Deus, porque eu e a pastora estamos aqui, estamos fazendo a obra de Deus. O que Deus mandou fazer, ide e pregai o evangelho a toda criatura. Quem crer será salvo, Marcos 16. Quem crer será salvo, quem não crer já está condenado. Então nós temos que pregar o evangelho a tempo e a fora de tempo. Então em nome de Jesus está na tua mão. Você está recebendo essa programação com o nome poderoso de Jesus Cristo de Nazaré. Nome que está acima de todos os nomes. Você conhece outros nomes, mas este nome está acima de todos os nomes que você conhece. Então em nome de Jesus, compartilhe esta programação para a honra e louvor da glória do Pai. Amém? Divulgue que existe uma programação de 1h, 1h30, a programação chamada Momento com Deus, do Ministério Restaurando Família, a sua palavra de fé. Amém? Deus abençoe a todos, para honra e louvor da glória do Senhor. Uma segunda-feira de vitória. Amém. Perdão, Jesus. Uma terça-feira de vitória. Tivemos uma segunda-feira, uma terça-feira de vitória. Uma terça-feira nos braços de Deus. Que as mãos do Senhor, as poderosas mãos de Deus, estejam sobre a sua vida. Que as poderosas mãos do Senhor, Jesus, o Todo-Poderoso de Israel, estejam sobre a sua vida nesta terça-feira e para todo sempre, em nome de Jesus. Amém? Ah, bom dia. Boa terça-feira. Deus abençoe.